Angela, oi, Angela. Você abre ali, hein? Pior que aqui tá numa situação tão ruim, eu aqui, porque eu interajo com ela. Se desligar, né? Fica lá. Não mudou tudo. Essa aqui tá ruim. Boa noite de novo. Estamos aqui como todo domingo. Estou vendo uma coisa tão bonita, depois eu conto pra vocês. Hoje é dia 15 de fevereiro, horário já. Inverno. Inverno não. Que cacete é esse? Inverno, Ângela. Ângela, você tá muito parecida assim com a Ana Maria Braga. Eu vim hoje de Louro José pra te representar e te ajudar nesse momento. Eu me falo. Na verdade, acabou aqui em São Paulo, no Brasil. Você sabe que nós economizamos 4% de energia elétrica? Eu não sei por quê. Tudo bem que eu não tô ainda. Agora, por isso que chegamos aqui. Gente, tem gente que não é daqui. Não tá funcionando isso aqui? O que funciona hoje em dia no Brasil, né? Olha aqui, pergunta. Escuta, ó, jacaré, me vê isso aqui. Não tem ninguém. E pergunta se vai arrumar essa... Eu ia falar mal, gente. Me pergunta. Olha, me desculpe, internautas. Aí tem que falar astronautas, porque só pode ser astronauta. Internautas, estou sem computador. Porque aqui a TV tá isso. Eu vou ter que falar com o Tete, porque assim não dá mais. Eu não vou vir mais aqui. É a última vez que eu venho. Sempre falo que é a última vez. Tchaca, hoje vai ser despedida. Eu estou ocupando o lugar da Ângela a partir da próxima semana. Ah, não faça isso. Você vai se arrepender. Na verdade, o Luquete me ligou hoje. Tá pra quê? Não sei, queria até mandar um beijo pro Luquete. Luquete, beija. Sabe que a mulher dele é muito ciumenta, gente? Eu sei, minha sócia. Ela é sócia do quê? Minha sócia, ele é nossa empresa e a gente divide às vezes. Tá. Ô, Angela, agora eu tô inconformada. Como essa mulher é cheirosa, gente. Tá. Meu Deus do céu. E os olhos azuis, né? Tá uma coisa assim entre... Ai, Vera Fischer... Maria Brega. Você quis completar, então tá, né? Tchaca, me diga uma coisa, você viu isso aqui? Então... Mas não vai falar nada, vai. Eu tô assim, inconformada com essa notícia. Tô inconformada. Aí você eu acho assim, eu já vou jogar logo uma polêmica pra todo mundo que tá aí ao vivo nos vendo. Manda e-mail, manda torpedo, faz qualquer coisa. Eu acho que mulher, depois dos 50, eu não sei se deve ter assim, affairs. Eu não sei se você mostra, não sei, é muito forte pro horário. É, tem pessoas acima de 50 anos que podem ver isso. Só meu astral. Será? Só meu astral. Mas qual das duas partes? A menina ou o menino que tá na notícia? Ai gente, olha isso. Saiu no Diário da Fama. Na verdade, esse que está no seu lado esquerdo do vídeo é o meu marido. Ah, é? É mais precisamente, nossa, chama Jesus. Jesus! Oh, Jesus, meu Deus, Jesus, Maria José. Olha. E essa tiazinha, quem é essa tiazinha que eu não tô conseguindo ver lá no fundo? Aquela tiazinha, olha. Essa tiazinha. É a Madonna. Madonna? É a Madonna, gente, olha aqui. Vocês viram aqui? Encontro com Jesus, olha. O encontro com Jesus. É a vila evangélica? O ensaio fotográfico da Madonna e Jesus Luz para a revista W, aí na rede está bombando, gente, bombando. É igual nosso programa. Está bombando, igual. Gente, usa. Ai, que leque, mas não é como da Espanha, aquele leque, mas olha. Ai, gente, olha. Ai, será que o pessoal da Espanha está nos vendo? Oi, Alex, você está vendo nós? Mas olha, vocês estão no chat? Mas não dá pra falar, mas estão nos vendo, né? Olha só, aqui não tem ar-condicionado. Jacaré, pelo amor de Deus. Luzes, ação e olé. Olha, é quase uma espanhola, né? Que delícia. Gente, vocês foram além. Olha, eu realmente estou apaixonado pela atitude da Madonna. Que coisa decente, né? Ela veio no melhor país do mundo. E levou o homem melhor do mundo. O melhor. Levou Jesus. Gente, a gente ia na igreja médico chinês para fazer a acupuntura. E a dona de casa foi para lá e ficou trancada sozinha num centro de especialistas de acupuntura. Depois de esperar mais de 8 horas,
deitadas no peito do barco com as agulhas. Gente, onde já se viu isso aqui? Olha, gente, se viu? Nós temos uma convidada aqui, olha. Olha só. A pessoa saiu a dor da coluna. Saiu a dor da coluna e saiu com dor no pé, jacaré. Jacaré, você trouxe hoje sua foto? Jacaré, estou falando com você. Gente, o jacaré é igualzinho, sabe o que você diz? É malandro. É, ó, pra vocês aqui. Ô, Anjo, você acha que o jacaré a gente tem que pegar e casar ele? Porque eu não sei, tem uma cara de virgem. Você viu? Tem. Não é bonitinho? É, eu não sei. Ai, se é mas muito eu já vou chamar ele de lagartixa. Olha, eu acho que você. Vamos fazer uma pergunta. Vou fazer. Escuta, você ultimamente você tá no teatro agora? Tô no teatro. E fala um pouquinho sobre a sua peça. Falo sim. Na verdade, gente, Tchaka é assim, uma atriz maravilhosa que está aqui em São Paulo, né? Há muitos anos. A Ângela vai em todos os espetáculos que a Tchaka faz. E eu tive a oportunidade de tê-la em nossa estreia. E ela, assim, muito prazerosamente nos convidou para estar no programa dela ao vivo. E olha, falando para você que é fã, que gosta do trabalho dela como detetive, que já foi cliente e sabe que ela é porreta e arretada. Ela realmente resolve qualquer caso. Vou falar com o seu namorado, viu? Meu namorado é igual o jacaré, gente. Ele não aparece. Eu faço desconto, eu faço desconto. Ele não aparece. Mas na verdade. Essa música. Aumenta a música. Ai, 007. Ai, já apareceu a música. Ângela, eu vou falar pra você o que está acontecendo. Ângela. Ai. Tudo bem que eu tô com um pouco de fome. Telefone? Alô? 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 Quem é? É a Tchaka! É? Tchaka? Você viu que Tchaka que é bonita? Manda jogar no Google que ela sabe quem é Tchaka. Quem será essa pessoa? Deve ser alguma pessoa que tá me entendendo. Ernesto? É o Ernesto, você conhece Ernesto? É, não, só o porteiro lá do meu prédio, é Ernesto. Quem é ele? Você é porteiro? Ó. Desligou? Ela falou que o porteiro é a mãe que... Ai, Ernesto, um beijo. Como tá boa a sua audiência, né? Porteiro, empregada, doméstica. Nem sei, viu? Eu não sei nem o que eu tô fazendo lá. Sabe que eu aqui? Gente, na verdade, nós estamos intitulados por toda a mídia. Olha, a Folha de São Paulo, Jornal da Tarde. Nem estão sabendo da gente, mas eu tô colocando eles pra dar um crédito. Pra dar um crédito pra ele. Até no Jornal Nacional. Olha, o William Bonner, na hora que falou, boa noite. Assistam, não me acompanhem, que eu não sou novela. Olha que coisa mais gostosa. Tem notícia de alguém como Fátima Bernardes pegar e falar pra você, não me acompanhe, que eu não sou novela. E olha que eu nem sou parecida com aquela lá, né? A tal de Maia, né? A Maia lá da... É Juliana... Quem é Juliana Paz? Não sei, é uma global, né? Imagina, adoro Julia, minha amiga linda e tal. Tá dando uns beijos naquele menino lindo, maravilhoso. Ai, meu Deus. Mas vamos falar da peça. Não me acompanhe, que eu não sou novela. É uma peça divertidíssima, é uma comédia. E tá sendo intitulada realmente como a comédia do ano em São Paulo. E onde vai passar essa novela? Onde? Claro, tinha que ser no berço da arte. No berço da arte em São Paulo, no melhor teatro da capital paulista. Qual? Bibi Ferreira. Nossa, olha. Olha o nome. Já tem um peso, quem né, gente? Quem não assistiu peças da Tchaka, vocês não sabem o que vocês estão perdendo. Eu vou nessa aqui, é? Vocês já podem me chamar. A primeira fila. Primeira fila. Eu vou levar todos os meus amigos mesmo lá pra te ver. É, agora, pagantes, inclusive, né? Eu gosto.